Vamos embora pro bar. Amarrou bem? Bota pra dentro das calças. Deixa ligando aqui, a gente já... O aventureiro, viu? Porque por esse daqui? Não, precisar. Vamos ver. Aquele. Estamos no pontal. Tá carregando essa merda? Tá carregando isso? Não vi? Eu acho que é o celular. Vai carregar agora. Vontade. Cadê? Amanhã vai doer as minhas pernas. Nossa, encarga. Tá zerado. Ai, tem água na conexão.
Quer esticar as pernas? Quer usar o banheiro? Eu quero. Aproveita pra usar, porque ainda a estrada é longa. Hã? Essa rodada Quer? que ressoa que está segurando a cá. Ah, só 2 quilômetros. Tá vendo? Ó, tá gravando. Guardar esse celular desse, senão nós vamos encharcar ele. Vamos guardar esse celular. Volta lá atrás, lá. Hã? Vê só quanto tempo falta. Beleza, vamos para 30 minutos. Isso aí, vamos embora. Eu não quero correr muito por causa desse... Não enxergo nada na frente. Mas também não quero chegar tarde em casa. Vambora! Vou ter logo ali.